Como que o azulejista é ninja? Mostra o piso aí. Como que vocês colocariam esse piso? Fala pra mim, numa situação como essa. Vai vendo o cara como é ninja. Marcão, eu te entendo. Se colocar no Facebook, eu vou comentar bem bonito, que ele merece. Parabéns! Esse cara é topado.